Fala, meu povo! Tudo bem? Como é que vocês estão, galera? Vocês estão vendo aqui que coisa mais top que o Agricultura Simulator está tendo? Vocês estão vendo? Estão tendo a noção do que esse jogo está se tornando? Galera, olha só! Vamos ter o motorzão aí que vai ser o girador, né? Se você não colocar diesel nisso daqui, não olhar o óleo, não limpar o filtro, não organizar a água do radiador, você não vai ter luz na sua fazenda. Nossa, Xandão, então não tem rede elétrica, nada? Não, meu mano. Você só vai ter ali, a tua sede vai acender os bicos se você colocar diesel no motorzão, entendeu? Olha só que coisa mais genial que o Mateus e o Jonathan estão fazendo. Coisa top demais. Imagina, eu já pensei tudo quanto é tipo no jogo de fazenda, mas isso nunca passou pela minha mente, nunca mesmo. Isso quando eu fiquei assim olhando, ele postou esse tempo atrás no grupo lá, aí eu falei assim, não vai me dizer que você é um girador? Ele falou, sim, Xandão. Eu falei, puxa vida, velho, que maravilha. Eu falei, então, quer dizer que se nós não ligar o bichão, não temos energia na fazenda? Ele falou, isso mesmo, para você ter a luz à noite na sua fazenda, você vai ter que colocar o diesel ali e olhar bem o motorzão, porque esse jogo aqui, ó, ele, se você não cuidar do seu maquinário, se você não cuidar o motor do seu maquinário, ele funde. Infelizmente ele funde, né? Já que é um jogo de fazenda que tem sede e fome, então você vai ter que cuidar até da sua vida dentro desse game, né? Então, galera, esse aqui é o jogo Agricultura Simulator, tá? Não é o outro jogo que eu postei o vídeo de ontem. Não vão se enganando, porque é quase igual o modelo, mas tem muita diferença. É uma empresa diferente da outra. Essa daqui é a empresa que está fazendo Agricultura Simulator, né? Então o outro jogo se chama Agro Brasil Simulator, né? Então vamos ter dois jogos de fazenda e eles estão trabalhando no máximo para estar colocando multiplayer dentro do game. Então os dois jogos vão estar chegando. Vai que eles fazem uma parceria aí até para colocar um rádio amador ou algo do tipo, né? Para nós estar conversando com o pessoal lá da outra fazenda. O pessoal daqui do Agricultura Simulator falando com o pessoal lá do Agro Brasil Simulator, né? Então, isso daqui é muito top, galera. Muito top mesmo, porque é algo que dá aquela diferença, né, galera? Então, o vídeo é meio curto, mas tamo aí. Também acredita no like, se inscreve. E outra coisa, galera. Compartilha para todo tipo de grupo, ajuda nós aí, porque a empresa é pequenininha, então vamos fazer o pessoal que está fazendo esse jogo ser reconhecido. O canal deles está aí na descrição, então manda para o seu amigo, manda para o seu pai, para sua mãe, tá? Manda para quem gosta de jogo de fazenda, manda para quem gosta de fazenda, tá? Então, galera, fiquem com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês, que abençoe a família de vocês, tá? E que passe super bem e que continua sempre assim com bastante saúde, tá? Tudo de bom e até o próximo vídeo. Falou e fui!